Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da BocNews TV. Onze da manhã, 29 minutos. Um grande abraço a você que nos acompanha. Estamos chegando com mais uma edição do Esporte em Destaque nesta sexta-feira, dia 19 de fevereiro de 2021. Vamos juntos até meio-dia e meia, 12h30, com os trabalhos técnicos, a produção e a edição do Felipe Rey, para falar da rodada do Campeonato Brasileiro deste final de semana, que, aliás, está toda meio desmembrada, né? Tem jogo nesta sexta, jogo atrasado, São Paulo e Palmeiras, os dois que voltam a jogar na segunda-feira. No domingo tem o Santos contra o Fluminense, podendo garantir vaga na pré-Libertadores. Se o Internacional ganhar do Flamengo, é campeão brasileiro, enfim. Muitas definições acontecendo nesta rodada do Brasileirão. E para o Santos, principalmente, que é o nosso carro-chefe aqui no programa, este jogo contra o Fluminense, depois da vitória no Clássico sobre o Corinthians, pode significar a classificação direta, né? Sem precisar da última rodada. Porque se houver um empate, uma vitória do Grêmio contra o Atlético Paranaense, o Santos também está assegurado na pré-Libertadores. O Fluminense ainda tem uma remota possibilidade de ficar na fase de grupos, né? Já obter a classificação diretamente para a fase de grupos, então promete ser um jogo dos mais disputados. E tomara que o Santos consiga mesmo essa classificação antecipada para que já na semana que vem, na quinta-feira, na última rodada contra o Bahia, possa escalar um time alternativo, possa liberar o Cuca, deixar o Marcelo Fernandes dirigir o time, né? E quem sabe já o Ariel Holan, observando se realmente for confirmada nas próximas horas a contratação dele, já começar o planejamento, botar o time que precisar na estreia do Campeonato Paulista no outro domingo e pensar nestes jogos da pré-Libertadores que serão importantíssimos. Nós vamos falar sobre todos estes assuntos e para isso no programa desta sexta-feira estão por aqui com os trabalhos técnicos e a produção e edição do Felipe Rey, que eu já disse, mas eu repito, o Tony Vasconcelos, que vai trazer as notícias da velocidade também, e o jovem João Pedro Bezerra, direto das nossas nababescas instalações, ali no outro andar, né? Ele está ali embaixo, da redação do Boc News, o Boqueirão News, um dos principais jornais aqui da Baixada Santista. Dito isso, antes de iniciarmos aqui os nossos debates, apresentar os lances do jogo de quarta-feira, projetarmos Santos e Fluminense, também falarmos sobre Ariel Holan, será que ele está chegando? Vamos aos destaques iniciais do nosso time. Tony Vasconcelos, deslocado para esta sexta-feira. Tudo bem, Tony? Bom dia, um abraço. Tudo bem, Alex. Um abraço a você, ao João, Felipe Rey. Obrigado a você que nos acompanha. De fato, uma rodada legal desse final de semana, finalzinho de Brasileirão, Santos precisando vencer o bom Fluminense, que vem já com classificação a Libertadores e que realmente cresceu durante esta temporada. Um jogo complicado para o Santos, né? Dentro da Vila, mas acho que das dificuldades do futebol mesmo, nada que o Santos não possa esperar dentro de uma partida contra um Fluminense motivado até, né? Então é preciso ter cuidado, o Santos tentar e muito essa classificação. E a questão principal aí do Cuca, né? Deixando o comando, eu não sei se o Ariel Holan realmente assinará, vamos ver. Não se tem conhecimento profundo da vida profissional do Ariel Holan, a não ser o que está aí na internet. A gente sabe, né, o que ele fez. Foi técnico de hóquei, técnico de futebol lá no Chile, na universidade, realmente com sucesso, e entre outras passagens no campo do futebol. Mas muitas coisas ainda têm que ser vistas. Eu espero que a diretoria esteja ligada nisso. Por exemplo, como é que ele lida com a base, como é que é o trabalho dele relativo a essa questão de trazer jogadores. Enfim, é uma discussão que tem que ser feita. Eu gostaria de vê-lo, caso realmente assine, já junto à equipe do Santos, para o final do Brasileirão e começo, depois do jogo contra o Bahia, né, e começo do Paulistão. Certo? Porque, afinal de contas, já tem que participar da vida do clube. Não sei se seria o ideal o Cuca sair nesse final apenas dois jogos. Aí a gente tem que ver se são jogos importantes para o Santos em função da classificação para Libertadores ou pré-Libertadores.
mas a questão principal aí da diretoria é pelo menos equacionar o trabalho com os jogadores na chegada de um novo treinador. E lembrando que tem o Marcelo Fernandes. Queria lembrar também no começo, para a gente depois pensar nisso, o Campeonato Paulista não é um laboratório pleno. Ele não vale grande coisa, mas vale muito do ponto de vista para o torcedor, para a moral da equipe, e não se pode perder também. É difícil, hein, o técnico ficar perdendo no Paulistão e dizer, é um laboratório, dança do mesmo jeito. Então também não pode encarar esse momento do Paulistão, como sempre falam, como laboratório, laboratório, laboratório. Calma, que é um laboratório, é, mas também não precisa explodir o laboratório, entende? Precisa ter cuidado com essas coisas que às vezes vão para a cabeça do treinador. Por isso que eu gosto do Marcelo Fernandes como opção nessa questão, na seriedade relativa ao trabalho inicial nesse Paulistão. E o Santos ainda tem dois jogos, domingo ainda tem muita lenha para queimar aí para tentar a classificação, Alex. Muito bem, Tony Vasconcelos com seu primeiro destaque. Eu também acho que é importante ganhar o Campeonato Paulista, porque o Santos precisa ganhar logo alguma coisa. Mas, aí o João pode falar também, o Tony pode comentar, a questão toda é que o Campeonato Brasileiro acaba na quinta, o Paulista começa no domingo. Então acho que vai ter jogador que vai ter que parar, né? Marinho, Soteldo, você vai ter que dar um tempo de descanso, fazer uma pequena pré-temporada, porque se o Santos classificar... Se não classificar para pré-libertadores, o planejamento é um. Se classificar, outro. Porque as datas previstas aqui para pré-libertadores vão de 24 de fevereiro até 14 de abril, que inclusive é a data do aniversário do Santos Futebol Clube. Então, aliás, são duas fases, né, de pré-libertadores, são dois adversários. Então o Santos vai ter que dar uma planejada, e depois que passar a pré-libertadores e o Campeonato Paulista entrando nas fases mais decisivas, aí sim você vai enxertando os titulares nessa equipe. Mas veja só, vamos imaginar o seguinte time para enfrentar o Santo André no próximo domingo. Olha só, se não é um time que dá para o gasto. John, Madison ou Fernando Pilegi, o Derek se puder, né, se puder, o Alex ou Wagner Palha e o Wellington Tim, aí no meio de campo, Guilherme Nunes, Baliero, Lucas Lourenço, Ângelo, Bruno e, sei lá, o Renier, o Arthur Gomes, acho que dá pro gasto esse time para começar o Campeonato Paulista, e depois você vai colocando o time principal. Aliás, o Campeonato Paulista que vai começar e o Palmeiras já não vai jogar, porque é a data da final da Copa do Brasil, né? Então, vai começar daquele jeito, aos trancos e barrancos. E aí, João, você que é jovenzinho, tem idade para estar nesse time, né? Podia estar lá no Sub-23, o João. Mas ele é bom de bola, o Felipe Rey? Mais ou menos? Chuta torto? O Felipe Rey fez assim, ó. Falou, acho que ele está desconfiando da sua capacidade técnica, João. Mas antes da gente falar isso, porque eu sei que o Tony vai querer uma réplica desse assunto, hã? Ele disse que melhor do que ele você é, viu, João? Não deve precisar de muita coisa para ser melhor que o Felipe Rey jogando bola, mas tudo bem. Antes da gente, o Tony ter essa réplica em relação à questão do time, o Santos ganhou do Corinthians, né, João? Para muitos é quase que um campeonato à parte. Bom dia, tudo certo, meu jovem? Bom dia, Alex. O Santos venceu o Corinthians, muito importante essa vitória, né? Se naquela final contra o Palmeiras teve aquele ditado, final não se joga, final se ganha, o Santos fez isso contra o Corinthians, ganhou, não foi um grande jogo, um péssimo primeiro tempo, mas fez a parte. Fez a parte do Santos, o Santos venceu por 1-0, se aproxima da vaga da Libertadores, agora fica a uma vitória e um empate sem depender de outros resultados, inclusive o Santos pode garantir classificação já na próxima rodada, para isso tem que vencer o Fluminense, o Atlético Paranaense não vencer o Grêmio jogando em Porto Alegre. O Santos pode também se classificar, se empatar, mas aí vai ter que depender dos resultados do Corinthians, Bragantino. Então, o importante é o Santos vencer esse jogo contra o Fluminense, que será um jogo difícil. O Fluminense tem sido um dos destaques positivos, e o Santos também. As duas equipes, no começo do lado do campeonato, eram vistas como fortes candidatos ao rebaixamento. E Santos e Fluminense, o Odair Helman do Fluminense, agora o Marcão, mostraram um bom trabalho, e os times sempre brigaram ali pelo G6, G7, então apostaram na base e deu resultado. O Fluminense tem o Nenê, que na minha opinião é um bom jogador, um baita de um jogador para o nível do futebol brasileiro. E as laterais também, Calegari e Egídio, estão jogando bem. Então,
essa vitória do Corinthians foi importante porque, além de colocar o Santos próximo da Libertadores, o Santos tira um rival concorrente que é o Corinthians, né? O Corinthians que nos últimos jogos não vem pontuando. Falando do Campeonato Paulista, já que você citou, e eu acho muito interessante poupar o elenco nos 6 primeiros jogos, na primeira metade da primeira fase, é dar chance para a garotada jogar, porque, sinceramente, se perder para o Santo André por 2-0, não vai afetar em nenhum momento o segmento, até porque a classificação pode ocorrer ao longo do campeonato, dá tempo de recuperar, são 12 jogos, mas no ano passado, por exemplo, o Santos caiu no grupo fácil, venceu 5 e já era líder. Então, o Santos, eu vejo com o Campeonato Paulista como um laboratório até a 9ª, 10ª rodada. A partir daí, no final do primeiro turno, já tem que, da fase de grupos, tem que colocar o time titular para ganhar bagagem para disputar a fase final. Falando um pouco da pré-Libertadores, são 3 fases da pré-Libertadores. A primeira, o Santos não está, o Santos entra na segunda. Se passar pela 8ª vaga do brasileiro, vai enfrentar o Deportivo Lara da Venezuela, um adversário tecnicamente muito fraco. Para se ter uma ideia, o Corinthians, que joga todo atrás, conseguiu vencer de 7-2 o Deportivo Lara alguns anos atrás na Libertadores. O problema mesmo é quando passar o Deportivo Lara e enfrentar o San Lorenzo ou a Laú do Chile, que são dois times que têm o um peso na camisa. E o Campeonato Brasileiro também, na próxima temporada, tem que citar que pode ter Copa América e o calendário não vai parar. Ou seja, o Santos pode ter alguns desfalques se o Soteldo se mantiver, e o Marinho, caso seja convocado, mas tem que garantir vaga na Libertadores, primeiramente na pré-Libertadores, usar o Paulista como laboratório e conseguir o título paulista também, que é muito importante para o Santos, que já está há algum tempo sem vencer o campeonato. Ou seja, o João quer tudo, né? Ele quer Alex, tudo, ele quer tudo. Tony, deixa eu só te dar um subsídio aqui rapidinho. Tudo bem que a primeira rodada é contra o Santo André. A segunda é contra a Ferroviária na Vila, quarta-feira, 5 horas da tarde. Ô, tabela pra vagabundo, viu? Deus me livre, toda hora isso. Agora, vou te falar, no dia 6 de março, você acha que dá pra ir pro Morumbi enfrentar o São Paulo um sábado às 7 da noite com o time reserva? Vou botar a pilha nessa história aí, fala, Tony. Não, deixa eu responder que criou uma polêmica aqui. O Guilherme Nauft dizendo que eu preciso pesquisar sobre o Ariel Rolan. Também o Leandro Donizete dizendo que não é possível, que se prefira o Marcelo Fernandes, né? E nem o Marcelo Fernandes deveria estar no Santos porque é amigo do Rolo, diz o Guilherme Nauft. Não foi isso que eu disse. Eu disse a transição precisa de alguém. Vocês não querem que seja o Marcelo Fernandes? Tudo bem, qualquer um que vocês queiram. Precisa de alguém para receber o treinador. Entendam, pelo amor de Deus, não tem nada a ver o Ariel Rolan com o Marcelo Fernandes. O Ariel Rolan, ótimo, que seja treinador do Santos. Nada tem a ver com o Marcelo Fernandes. Eu disse que é necessário fazer alguma coisa para o treinador chegar e conhecer. E não disse que não trabalha com a base. Eu quero saber como é a base do Santos, ele saber como é a base do Santos. Trabalhar com a diretoria nesse quesito. Não é que ele não o faça. Eu acho que ele é um excelente nome para o Santos. E acho que ele precisa desse trabalho, chegando a um novo clube, aliado a pessoas que estão ligadas ao clube. Se vocês acham Marcelo Fernandes, tudo bem, não tem problema nenhum. Mas não foi nada disso que eu quis dizer. Você, entenda bem, eu não disse que o Marcelo Fernandes tem que ficar no lugar e não vir o Ariel Rolan, pelo amor de Deus. Eu tenho que traduzir o que eu estou falando aqui. É isso, foi isso que eu disse. Muito obrigado a todos pela audiência e um grande abraço. Deixa eu só. Eu entendi o que o Tony falou, e aí vou. Eu não consegui ler aqui as perguntas de todo mundo, as participações. A transição, ela é necessária. É É. necessária ter a transição. O ideal seria que a transição fosse com o Cuca. Porém, até pela situação de. Se o Santos classificar neste domingo, o Cuca vai para casa. Não faz sentido ele ficar mais uma semana aqui, porque não tem mais essa necessidade. Ele não quer. A própria diretoria já chegou à conclusão de que, em o Santos tendo a vaga no domingo à noite, o Santos ganha, o Atlético Paranaense perde. Para que vai fazer o Cuca viajar até a Bahia mais uma semana, né? Se ele quisesse ter essa transição,
Ok, mas não me parece que seja a vontade dele. Ah, então alguém tem que chegar para o Ariel Holan, que ele já deve estar vendo o vídeo, já assistiu o jogo do Santos, falar assim: olha, o Lucas Lourenço, no treino, você viu ele no jogo, mas no treino ele tem dificuldade de bater. Sabe, fazer esse contato de ir passando aos poucos para o treinador. Eu também não acho que, se o Ariel Holan não assinou até esta sexta-feira, ele pode ser anunciado, vai, domingo à noite, depois da final do Campeonato Brasileiro, final. Aí ele vem segunda. Ele não vai treinar o time para jogar na quinta, né? Não sei nem se ele treina o time para domingo, né? E aí, entrando na seara do Marcelo Fernandes. Veja só, o Marcelo Fernandes veio na baciada do rolo. Mas se ele não saiu até agora, é porque a diretoria do Andrés Rueda viu nele alguma condição de contribuir com a base, ou contribuir com a equipe, né? Porque outros já foram embora. O Márcio Santos, por exemplo, que não tinha função nenhuma no Santos, esse aí já saiu. Então, assim, eu também não acho que o Marcelo Fernandes tenha que ser o treinador do Santos, né? Eu prefiro mil vezes o Ariel Holan, óbvio, né? Preferiria outros até. Mas se ele está sendo mantido até agora, é porque internamente, dentro da gestão de pessoas e da análise do que ele pode contribuir, ele vai fazer esse papel de auxiliar, de fazer a transição. Eu acho que é simples assim, né? E em relação ao Ariel Holan, a parte de trabalhar com os meninos, isso já foi falado para ele nas conversas preliminares. No Independiente, ele usou sim jogadores das categorias de base, mas uma coisa é ele usar a categoria de base de um clube onde ele já está há um tempo acostumado, e outro que ele está chegando agora. Basicamente é isso. Eu acho que é um negócio natural, vai acontecer naturalmente. Ele sabe que o Santos não vai ao mercado, até porque não pode, né? Tem o transfer ban. Não adianta. Enquanto não resolver Barcelona, o Achipato, não sei o que, ele pode querer quem ele quiser, não vai contratar ninguém. Então, obrigatoriamente, ele vai ser necessário que ele trabalhe com a base. Perfeitamente, senhores? Acho que era isso, né? É isso. Vamos botar os lances aí? Ah, o Santos ganha de vez em quando, a gente tem que passar os lances aí. Vamos lá, de vez em quando é ótimo, hein? Põe aí, Felipe Rei. Olha lá, João, você que se empolgou com este jogo, com o apagão das luzes e coisa e tal, eu vou te falar. Que jogo horroroso, hein? Que coisa horrível esse jogo, hein? Meu Deus do céu. É, ainda bem que o Santos ganhou, porque, como disse o João, nessa hora tem que ganhar, né? É, por isso que eu tô preocupado com o Fluminense, viu, Tony? O Fluminense tem o Nenê como comandante do... Ah, acabou a luz, olha lá. É. Tem o Nenê... Clássico seguido. Oi, João? Terceiro clássico seguido que falta a luz. Essa informação não foi muito comentada, mas contra o São Paulo, no primeiro turno, faltou luz no segundo tempo. Contra o Palmeiras, na volta do intervalo, faltou luz. E contra o Corinthians, no começo do primeiro tempo, faltou luz. Então é a terceira queda de energia na Vila Belmiro em clássicos. Seguimos. É, aquele mais adepto da teoria da conspiração vai dizer que colocaram um gato na caixa de força, alguma coisa assim. Mas, enfim. Ô, Tony, eu já disse que o jogo foi horroroso, mas importante foi o resultado. O que você achou do jogo aí? É, um jogo onde os dois precisavam vencer, apesar da casa do Santos aí, né? Foi um jogo muito ruim para isso, né? Onde os dois precisavam do resultado, um jogo decisivo para as duas equipes. Um Santos e Corinthians que realmente deixou a desejar. Agora, faz parte dessa tensão, vamos dizer assim, do momento, e realmente aquilo que aconteceu era até esperado, né? Eu não vejo nenhum momento diferente. Esse lance aí, acho que o Cássio foi bem na bola, né? Andaram falando aí que o Cássio... E foi pegar a bola lá em cima, é que não teve jeito, né? Deixaram, depois a defesa parou e o Santos marcou, mas melhor para a equipe santista, porque na verdade teve uma melhora muito grande na entrada do Soteldo, né? Que depois sentiu contusão e acabou saindo. Mas o Santos melhorou muito na segunda etapa, apesar do jogo em si ter sido feio. Então, diante do que se precisava em termos de resultado, etc., acho fundamental que a vitória tenha vindo, né? O Corinthians tem um time muito ruim, com muitas dificuldades, é importante que se diga isso, né? Poderia até o Santos, no seu auge de curva de desempenho com esse time do Corinthians, não sei não, se não aplicaria uma goleada, porque esse time do Corinthians é muito fraco, né? É muito difícil a questão que se avizinha para o Corinthians, principalmente com todo... A dívida corintiana, que é uma das maiores dos grandes clubes de São Paulo, né? Eu acho que é a maior, inclusive. O Corinthians tem uma dívida absurda, né? De R$1 bilhão aí.
Mas o Santos passou, Alex, e eu acho que importante é focar nos outros dois jogos. Eu encaro esses dois jogos, Fluminense e Bahia, como decisivos, porque não tem como. São resultados importantíssimos para o Santos terminar esse brasileiro de cabeça erguida e sair aí com uma pré-Libertadores, no mínimo. Mas um jogo muito ruim, para quem viu Santos e Corinthians já, foi um jogo muito ruim nesse sentido. Agora, João, você que é menino da Vila, quando eu debati aqui, levantei a bola de que o Santos tem 3 centroavantes e que se o Caio Jorge for vendido pode ficar sossegado, porque o Bruno é bom, mas aí você tem que mudar um pouquinho o jeito do time jogar para se adaptar à característica dele, e o Marcos Leonardo é muito bom, 3 jogos seguidos, 3 gols, ele tem um sangue nos olhos diferente até do Caio Jorge, ele parece, eu já estou dizendo isso há muito tempo, ele é um moleque que tem personalidade, tanto é que naquele jogo lá ele pediu a bola para bater o pênalti, né, contra o Atlético Goianiense. Eu gosto muito do Marcos Leonardo, ele só tem 17 anos, e acho que em termos de goleiro e centroavante o Santos está sossegado, o que falta de meia, quando se fala em goleiro e centroavante está tranquilo. Muito bom esse menino, né? Dando a resposta em campo e certamente vai acabar o Campeonato Brasileiro como titular, vai, se bobear vai começar o Campeonato Paulista, aí já não sei, né, se ele vai ser preservado para ganhar mais ritmo, mais confiança, ou se vai o Bruno, aí é o lance que o Bruno perdeu, mas enfim, gosto muito desse jogador, o Santista pode ter muita esperança com o Marcos Leonardo, né, João? Sim, eu gosto muito do Marcos Leonardo, né, e um time que está precisando de dinheiro, está precisando pagar as dívidas, tem que vender alguns jogadores, mas não pode vender o Marinho, que não tem peça de reposição. Vender o Caio Jorge, na minha opinião, nesse momento, pode ser uma boa, porque, como você falou, tem duas peças de reposições muito interessantes. O Bruno Marques, que muda o jeito de jogar da equipe, mais a bola aérea, ele sabe também fazer muito bem o pivô. E tem o Marcos Leonardo, que ele fez 3 gols nos últimos jogos, né? Um garoto de personalidade, aquele jogo contra o Atlético Goianiense. O Jean, que está fazendo um belo campeonato do Atlético Goianiense, não intimidou, o Marcos Leonardo bateu bem o pênalti, conseguiu um ponto que foi muito importante para o Santos nesse campeonato, Alex. Muito bem, agora, eu estava olhando aqui a tabela do Campeonato Brasileiro de novo, né? O Santos tem 53 pontos, 14 vitórias. O Atlético Paranaense tem 50 e 14 vitórias também. Portanto, como eu disse até no vídeo do Canal 10, na pior das hipóteses, o Santos tem que empatar o jogo, né? Não fiquem bravos, entendam o que eu estou dizendo. É óbvio que eu quero que ganhe, mas estou dizendo na pior das hipóteses. Porque se empatar, se mantém à frente do Atlético Paranaense. E vai... independentemente do resultado do Atlético Paranaense. Aí vai dependendo só de si para o último jogo contra o Bahia. Agora, pode acontecer também de o Santos tendo um empate, o Atlético Paranaense perdendo, já era, né? Que aí vai a 54. O Corinthians vai 49, 52, fica um pouco espremido. Mas, enfim, matematicamente as chances do Santos são muito boas, né? E vamos combinar que na última rodada o Bahia pode chegar na seguinte situação. Estou olhando a tabela aqui. O Tony, que é o matemático da turma, ele que deve fazer assim, ó, Fortaleza e Bahia. Sábado às 9 da noite. Se o Bahia perder. O Felipe Rei está fazendo aqui uma macumba danada. Se o Bahia perder, ele já era, né? Vai depender do resultado dos resultados do Vasco, né? Aí ele vai vir desesperado. Ou se ganhar, ele pode ir a 41. Porque é confronto direto com o Fortaleza, hein? O Fortaleza tem 41, o Bahia tem 38. Enfim. Eu acho que o Santos tem todas as condições na matemática. Agora eu reforço o que eu disse, viu, Tony? O time do Fluminense é um time muito rápido, tem uma molecada esperta lá. Acabou se transformando no jogo do ano, né? Era para ter sido do Palmeiras, mas esse eu não quero lembrar muito. Tem que ficar esperto com esse Fluminense domingo, 6h15, né, Tony? Eu até peguei a arbitragem aqui, estou procurando ver se eu encontro a arbitragem aqui. Agora, sabe o que acontece com esse time do Fluminense? Esse time do Fluminense... é um time, além de rápido, um time que tem extrema marcação no momento certo. É um time que se poupa muito e que trabalha muito bem o jogo na hora em que precisa. Foi, né? Assim contra o Ceará, né? Que...
Foi assim com o Ceará, é. Quando foi 2-1, o Fluminense foi lá e matou, fez o terceiro, né? É, o trabalho do Roger, né? Não, o Marcão. Marcão. O Marcão, perdão. O Roger é pro futuro, né? Do Helman. Marcão. Sim, o Roger vem. E herança do Helman. Eu acho que, inclusive, o trabalho dele lá na Arábia deixou claro que esse Fluminense aí tem a cara dele. E lá na Arábia, no Al Wahd lá, que é assim que ele foi muito bem, ganhou do Al Nassr lá, enfim, fez furor. Eu acho que esse é um time perigoso nesse sentido, e o Marcão trabalha muito bem. Depois vem o Roger Flores. O árbitro é o Sávio Pereira Sampaio, do Distrito Federal, Daniel Henrique da Silva Andrade, auxiliar 1, auxiliar 2, José Reinaldo Nascimento Júnior, todos do Distrito Federal. E o observador do VAR é o José Antônio Chaves, do Rio Grande do Sul, e o árbitro de vídeo é do Rio Grande do Norte, Pablo Ramon Gonçalves. Portanto, esse eu não conheço. Então, eu não sei se vamos ver como é que fica essa arbitragem. Me parece que é uma arbitragem que tem seriedade. Quero crer que no Distrito Federal tem alguém com seriedade. De qualquer maneira, o Santos precisa lutar muito com a marcação e com a velocidade, né? Sair na boa, porque é um time perigoso. É um time que está muito não crescendo, né? Vem numa curva ascendente. Eu gostei de ver o Fluminense. E como você disse, contra o Ceará, time que joga na hora certa, que perturba muito, que não vem para a Vila, eu acho que para se impor, vai tentar, né, perceber o jogo. Então, será um jogo importantíssimo. Uma vitória vai ser fundamental. Eu acho que você foi bem, Alex, quando falou. Todos nós queremos a vitória do Santos, mas o empate numa dessas, viu? Porque realmente é um jogo que, salvo alguma questão momentânea, vai ser um jogo duro para os dois lados. Mas o Santos precisa muito da vitória, né? O Fluminense já está na Libertadores. É, porque eu estou até com medo. O Santos ganhou duas seguidas na Vila. Do jeito que esse time é instável, vamos torcer para fazer a trinca aí, né, João? O Fluminense, ele vem para a Vila Belmiro também em busca da vitória, porque o time ainda pode se classificar para a fase de grupos da Libertadores. Está 2 pontos do Atlético Mineiro e 2 pontos do São Paulo. Então, eles estão, assim, uma classificação para a fase de grupos em vez da pré-Libertadores faz toda a diferença na preparação. Então, acho que o Marcão está falando isso para os jogadores, que é importante com a vitória contra o Santos. Ô, João, sabe o que pode acontecer? Sabe o que pode acontecer? Por conta da rodada, o Atlético Mineiro joga com o Sport às 16h no domingo. Se o Atlético Mineiro vencer, o Atlético vai a 65. Sim. O Fluminense ainda poderia ir a 66. É, não mata, não elimina matematicamente as chances do Fluminense. Mas aí, para o Fluminense, o empate é fatal, né? Porque se o Atlético for a 65 e o Fluminense empatar e for a 61, já era Libertadores fase de grupos. Ele só pode ir para a pré-Libertadores. Então o Fluminense vai entrar em campo sabendo que precisa atacar o Santos. Para ele, o empate vai ser ruim, se esse é o objetivo do Fluminense, né? Ir para a fase direta da Libertadores, sem passar pela pré-Libertadores. Então talvez a configuração do jogo mude. O Atlético ganhando do Sport fora de casa vai obrigar o Fluminense a atacar o Santos na Vila. O que pode ser bom, porque muitas vezes o Santos é melhor no contra-ataque do que quando precisa propor o jogo, especialmente com o Cuca, tá certo? 11h58, tem que ir para o intervalo. Deixa eu só registrar aqui as primeiras participações. Eu sei que o Tony já adiantou algumas delas aqui para a gente. O Davidson Garuti, que foi o primeiro, disse aqui: bom dia, Alex. Fumaça branca em Vila Belmiro, finalmente um treinador de verdade. Vem aí, Amor pelo Balão, parte 2. Eu desconfio, viu, Davidson, que o Ariel Holan, ele pode fazer um trabalho muito parecido, não sei, só não posso dizer que vai ser igual, mas pelo menos muito parecido com o que o Sampaoli fez, só que sem ser maluco, né? Sem ser doido. E principalmente porque do outro lado tem um presidente que também não é confuso, né? Imagina no cenário apocalíptico Pérez e Sampaoli juntos. Agora vai ter o Ariel Holan junto com o Rueda. Então, o cenário é melhor, né, para que a coisa funcione. Tomara que dê certo, tomara que dê certo. Mas vamos esperar confirmar primeiro. O Márcio Chaski mandou aquele Mauá na área, um abraço para você. O Seu Sino Alves: bom dia, meninos da live, grande abraço, concordo que o Paulistão é laboratório, mas também não podemos esquecer que tem rebaixamento. Já pensou na tragédia de ter
Tem que ter muita atenção. Não, assim, eu sou daqueles que se o Santos ganhar o Campeonato Paulista, eu vou ficar felizão. Eu vou para a Praça da Independência, vou mandar meme tirando onda do pessoal no grupo do WhatsApp. Não tem essa, não. Eu acho que o Santos tem que jogar para ganhar. Mas tem que ter o planejamento. Tem que começar com a molecada, depois você vai botando os caras titulares e tal. Tem que ver as datas da pré-Libertadores. Porque, como disse o João, pegar o São Lourenço, meus caros, não é molezinha, não. Tá certo? O Guilherme Knauf. Ainda com essa ideia de Marcelo Fernandes, pô, é aquilo lá que o Tony estava falando. Eu já aqui. Respondi. Não, então, a gente pesquisou, o Guilherme. Inclusive, eu vi um vídeo do tempo em que o Ariel Holan. Tem lá, como é que é? O método Holan. Procura no YouTube. Tem lá a formação do time na hora que juntam os jogadores para formar triângulos e tal, né? Com a posse de bola. É interessante. Agora, repito. A gente não pode exigir do técnico que ele faça isso domingo que vem, sem ser isso do Santos e Santo André. Ele vai precisar de um tempinho. Talvez reative a memória, né? Os jogadores talvez tenham na memória guardada o método do Sampaoli. Né? Precisa só reativar. Talvez seja mais fácil por causa disso. Mas vamos aguardar. O TH, assim, Cuca é um fresco. Deixa o Cuca quieto, o TH. Se ele entregar o time classificado, deixa ele embora. Não precisa levar ele para a Bahia, não. Marcelo Fernandes dá conta lá de um jogo desse. Deu conta contra a LDU, vai dar conta aí contra o Bahia, se for necessário. Agora, se o Santos precisar classificar, vai de Cuca mesmo, tá certo? O Fabiano Yonta. Alex, alguma informação sobre a negociação do Soteldo? Tá tudo muito quieto, né? Tá esquisito isso. Eu só acho que o Santos não tem que devolver de graça o Soteldo pro Huachipato, não. Porque se devolver de graça, um dia depois ele está no Flamengo. Ou em algum time da Europa e o Santos vai ficar a ver navios. E antes do break, só para dizer um negócio aqui. Todo mundo elogiou a partida do Lucas Veríssimo contra o Benfica. Aquilo era Liga Europa? Era Liga Europa? Liga Europa, né? E diz que ele começou muito bem. E tomara que ele dure pouco tempo. Porque o tempo que o Lucas Veríssimo... Ele saiu do Santos com o quê? Com 25 anos? 26? Acho que é isso, né? O mecanismo de solidariedade do Santos de base, o Santos vai ganhar uma baita grana. Tomara que daqui a pouco o Manchester City queira comprar ele por 50 milhões de euros. Aí entra uma grana violenta na conta do Santos no mecanismo de solidariedade. Vamos para o intervalo, a gente volta daqui a pouco com mais aqui no Esporte em Destaque, lendo mais participações do pessoal aqui. Vamos aprofundar o Ola. Vamos ver se a gente consegue. Depois do intervalo, até já. Ainda o Centro Santos está... Mais de duas décadas cuidando da saúde da população da Baixada Santista, com diagnósticos precisos, equipamentos modernos e atendimento humanizado. A clínica oferece serviços de endoscopia, colonoscopia, laringoscopia, balão gástrico, medicina preventiva, consultas psicológicas, pré-anestésicas e muito mais. Oferecemos também um exclusivo Day Clinic durante o preparo de seu exame, com cardápio e cuidados especiais. Agende já seu exame ou consulta pelos telefones 13-3235-1819 3235-1796 ou pelo WhatsApp 13-99744-1819. Endocentro Santos, inovando sempre no cuidado com a sua saúde. Responsável técnico, Dr. Nelson Marfil. Com novo formato, o site bocnews.com está mais interativo, dinâmico, com conteúdo ampliado e canal próprio de TV na internet. São mais notícias com credibilidade para curtir e compartilhar em qualquer hora e lugar, seja pelo computador, tablet ou celular. Inclua o bocnews.com na lista dos seus favoritos e tenha ao seu lado a informação indispensável para o dia a dia. Jornal Bocnews e bocnews.com. Experiência e inovação para bem informar. Você é daqueles que acham que ser moderno é ter um aplicativo para cuidar do seu dinheiro? É também. Agora, moderno mesmo é fazer parte de um grupo de pessoas que cooperam e crescem juntas. Tem gente que acha que um bom atendimento é ter um gerente pronto para te ajudar. Nada mal, né? Mas pra gente é ter voz e participar das decisões relacionadas ao nosso dinheiro. Fala sério, você ainda acha que ter desconto na tarifa do cartão é um diferencial? Isso é básico. Pra gente é muito mais. É compartilhar os resultados e ser tratado de forma justa. Dizem por aí que pensar nos outros é levar bicicleta para as grandes cidades. Boa ideia.
Melhor ainda é levar transformação para todos os lugares. Tem gente que acha que somos um banco. Somos muito mais. Somos feitos de valores. Muito bem, meio-dia e quatro, de volta aqui com o Esporte em Destaque. O Sicoobi na Baixada Santista é Sicoobi Unimais Metropolitana em Santos, na rua Doutor Carvalho de Mendonça, 187, na Vila Matias, ali no piso térreo daquele prédio verde que tem ali pertinho da Ana Costa, tá certo? Telefone para informações 13-3229-8855, Sicoobi Unimais Metropolitana. Muito bem, deixa eu continuar lendo aqui as participações do pessoal no nosso chat. Em quem eu parei aqui? O Leandro Donizete Ferreira. Não é possível que alguém prefira o Marcelo Fernandes. Não, o Leandro, já foi explicado, ninguém falou isso, óbvio, né? Ninguém disse isso. É, a gente falou outra coisa aqui. O Guilherme Knauf, bom, ainda é aquela história, mas vamos seguir. O Germano Pereira, bom dia rapaziada, só vamos esperar que o comitê de gestão não deixe essa oportunidade com o Ariel passar. Vai ser uma vergonha se eles recusarem a contratação dele só para economizar uns centavos. Pelo que eu li, ô Germano, o custo da comissão técnica que vai vir sem preparador de goleiros, porque o Santos tem o Arzu, vai ser praticamente a mesma do Cuca, talvez um pouquinho mais caro. Porque é aquilo que a gente está dizendo, o único investimento que o Santos pode fazer hoje é num treinador que potencialize os jovens. O Santos não tem como contratar ninguém por causa da história do transfer ban, então é isso aí. Eu acho que não vai, porque a votação informal, não houve uma reunião do comitê de gestão, mas informalmente os caras trocam ideia pelo WhatsApp, né? Teria sido 5-4 pela contratação, né? Eu acho que esses quatro com o tempo vão se convencer que foi uma boa aposta. O Silvano Rodrigues, que é isso, amigo? Gosto muito dos jogos à tarde, dá um ar de Champions League. Eu sei, essa é uma crítica minha. Eu reclamo por conta da minha necessidade. E falo também por aqueles que têm que trabalhar à tarde, né? Até a gente pode deixar uma aba aberta se você tem o Premier, se você assiste a Champions League pelo Facebook. Mas você pode deixar uma aba aberta. Você vai dar uma bisolhada no jogo de vez em quando. Você não vai conseguir parar no meio do teu expediente e ficar 2 horas olhando para o jogo. Você vai ver um lance, você vai rever o gol e tal, mas quando dá uma brecha, quando dá um respiro. Quem está trabalhando não consegue ver futebol nesse horário. Para atender a grade de TV, e eu vou reclamar de novo, por que que o Santos sempre é preliminar? Por que que o jogo do Santos é 5 horas? Por que que o jogo do Santos é 7? Porque quem tem que trabalhar não vai conseguir ver o jogo nesse horário. Vai ver jogo 8 horas da noite. Enfim, mas é aquela história. O Santos vai continuar sendo preliminar porque depende do dinheiro da televisão, né? Enfim, faz parte, a gente aceita, mas eu não gosto. O seu Sinovis também, ó. Opa, olha o telefone. É o seu? É o do João. Atende aí, João. Vê se é a pizza que chegou. Atende aí, João. Vamos ver. É bolo? Não, desligou o telefone. Tocou o telefone do João ali. Vamos lá. O seu Sino diz aqui, ó, não podemos esquecer que esse mesmo Fluminense levou de 5 do mesmo Corinthians, que não conseguiu mostrar nada contra o Santos. Será que este Fluminense é tudo isso mesmo? Temos sim chance de ganhar deles. Seu Sino, é óbvio que o Santos tem chance de ganhar do Fluminense. Mas o Fluminense não está na posição da tabela que está à toa. Ele pode ter perdido o Fluminense, mas o time melhorou no campeonato, né? Principalmente quando o Fred saiu do time. Porque quando o Fred joga, ele atrasa, né? Fica aquela coisa pesada, né? O time tendo que jogar em função dele. Tirou o Fred e o Ganso, o time melhorou 1000%. Então é só a gente olhar para a tabela. O Fluminense está na frente do Santos, né? Só isso já deve dizer alguma coisa. O Fábio Lima, bom dia a todos, um ótimo programa. É que o Santos a partir de agora, se modernize em todos os setores. O José Antônio Arenas Ibarra, olá. O melhor mesmo é o Olan, que o Olan seja recebido pelo Marcelo Fernandes. Não foi ele que subiu todos os que o Cuca não quis subir? Baliero, Guilherme Nunes, Bruno, Ivonei, debutou com ele. Quem vai falar deles para o Olan? Quem mais aqui? O Leandro Donizete, agora entendemos seu posicionamento. Não foi o que eu tinha dado a entender nas falas antes. Aí, tá vendo? É melhor assim, paz e amor. A gente conversa, se entende, come um churros depois do programa, toma uma água de coco, usa máscara, tira e tal. Ficamos todos em paz aqui. O mundo precisa de paz e amor, né? Já chega tanto ódio que a gente vê por aí. O Reinaldo Vieira. Bom dia, amigos. Tony, o que você acha da Fórmula 1 estar migrando para outro canal? Sem muita tradição em transmissões dessa categoria
e ser apresentada e comentada por pessoas não qualificadas para o evento. Ô, Reinaldo, eu vou até pedir desculpa pro Tony, ele vai dizer, pô, mas vai ter o Reginaldo Leme, né? Vai ter o rapaz lá, o Sérgio Maurício do Sport TV, tá indo, Tony? Você me confirme. Pô, eles vão montar um time bacana lá, e a Bandeirantes já transmitiu a Fórmula 1, lá nos anos 80. Agora, se a Globo não quer, é melhor isso do que eu ter que pagar. O Tony é daqueles doidos, ele vai pagar. Eu não ia pagar, ainda bem que vai ter na TV aberta, mas responde ele aí, Tony, sobre a Fórmula 1. Não, legal, acho que a Bandeirantes fará um excelente trabalho, se o Sérgio Maurício for para lá, ótimo, não está fechado ainda, se for o Celso Miranda, tem o Luque Monteiro, que é um narrador especialista, Reginaldo Leme dispensa apresentações, comentários, Mariana Becker na Europa fazendo as reportagens, podemos ter Felipe Giafone, podemos ter Rubens Barrichello como comentarista ao lado do Leme. A esposa dele já está na casa, né? É verdade. Ele está namorando a Paloma Totti, né? É verdade. Veja bem, eu acho que está ótimo. A Liberty Media conseguiu que a TV aberta passasse a Fórmula 1 no Brasil. Isso é importante, você pode estar de manhã lá tomando seu café na padaria e vendo a corrida, ou em casa ligado mesmo direto, o que não acontece hoje nem na Inglaterra, onde o Lewis Hamilton é o grande nome, é pay-per-view, amigo, Sky Sports F1, ou paga ou não vê. Tem uma ou outra corrida aberta por ano. Então é preciso que no Brasil a transmissão da prova fosse TV aberta. Vai ser, e acho que de extrema competência, acho que vai ser muito legal de ver, é importante que a Fórmula 1 continue. A Globo não teve interesse por outros motivos, inclusive ela está investindo no streaming. Então, muitas coisas aconteceram. Acho que a Bandeirantes fará um grande trabalho com uma excelente equipe. É isso aí. Acho que vai tratar o produto de outra forma, né? Vai ter os treinos no Band Esportes, vai ter Fórmula 2, isso. Fórmula 3. Eles jornalisticamente... Os treinos vão ser TV fechada, como era no Sport TV. Mas a corrida vai ser TV aberta, o que é um privilégio para o brasileiro. Se você entrar aí e procurar... Você vai ver que muitos países hoje é pay-per-view. E o brasileiro tem chance de assistir, optar por assistir ou não, na TV aberta. É isso aí, é ótimo. Aliás, deve ter um pós-corrida mais legal, uma pré-prova mais bacana. Programas. Aliás, o Tony me deu uma notícia aqui para vocês que não gostam mais de Fórmula 1, desde que o Senna morreu, porque tem um monte de gente que não gosta mais de Fórmula 1 por causa disso. Já vai entrar a terceira temporada do Drive to Survive na Netflix. É maravilhoso, é espetacular. Se você quiser assistir a Fórmula 1, assista as três temporadas do Drive to Survive, que é um troço de edição. Para quem trabalha com edição como eu, viu, Felipe Rey, você que gosta também, a edição é um troço espetacular. É maravilhoso. Vou te falar que é um negócio que a gente lá em casa, eu e o produtor, quando a gente liga, a gente mata em questão de dias, entendeu? Vai um atrás do outro. E aí você vai pegar gosto pela corrida de novo, posso lhe assegurar. Tá certo, o João Pedro, você que tá aí só de olho, só de butuca, pode assistir a Fórmula 1 tranquilamente. Vamos voltar aqui à nossa pauta do futebol. Ó, o TH, o Eitmizob mandou boa tarde a todos. Boa tarde para você também, Eitmizob, muito obrigado. O TH disse assim, não, pode vender o Caio agora. Mas agora não vai vender, mas vai vender na janela. Vai vender, o Santos precisa vender. A gente tem que colocar isso na cabeça, não adianta. O Santos vai precisar vender durante pelo menos uns 2 anos, pelo menos uns 3, 4 moleques. Tem que fazer de venda de jogador, que nem o Grêmio agora, vai enfiou o PP lá no Porto, 98 milhões de reais. O Santos tem que emplacar isso aí, uma... Tem que emplacar as vendas isso dessa. Isso aí foi um negócio do ano, amigo. Vou te falar. Genial da parte do Grêmio, e acho que dá para fazer... Quem sabe fazer negócio, faz. Não com o jogador é bom, não é isso. Mas foi quase 100 milhões de... Meu, é dinheiro. É, tem que vender, não tem jeito, gente. Não tem como, é uma pena. Eu sou contra o Santos ter que se sustentar financeiramente com venda de jogador, com dinheiro do bolso do presidente. Mas agora é contenção de danos. Né? O que aconteceu no passado está estourando agora. E ele fala aqui ainda, temos 3 centroavantes de características diferentes, mas vejo o Caio como com mais recurso que os outros dois. Sim, mas o que a gente vai fazer, né? O Eitmizob, Marcos Leonardo vai ser outro Gabigol, vai ser um goleador. O Edson Luiz, bom dia, senhores. Alex, no último programa você disse que a nova diretoria mandou pintar o muro do lado de dentro no CT Repelé. Fora isso, houve outras melhorias? Não, o Edson, eu não disse que mandou pintar. Eu disse que deveria pintar. Disse que deveria. A parte externa
está lá com a arte que tem lá e coisa e tal, mas veja, todas as imagens que são divulgadas nos vídeos da Santos TV, nas fotos do clube, por exemplo, quando você pega as fotos do jogo, toda a foto tem lá um patrocinador. O Sicoob, por exemplo, que é patrocinador oficial do Campeonato Brasileiro, tem um monte de foto que você pega que tem lá a placa de publicidade do Sicoob. O Santos tem um monte de patrocinador, tira foto de tudo quanto é treino, né? E todos aqueles muros, a parte interna que são cimentados, aquilo lá podia estar com um monte de marca de patrocinador. Mas repito, eu acho que são coisas que a diretoria vai ver daqui a pouco, quando resolver troca de técnico, classificação para pré-libertadores, findar a temporada. Aí eu acho que esse tipo de coisa vai acontecer, tá certo? O que mais aqui que nos prestigia? Ah, oh, meu Deus, eu corri muito aqui o nosso negócio aqui. O Silvano Rodrigues, por falar em ganso, será que seria uma boa para o peixe após o ban? Não é possível que ele esqueceu como se joga futebol. Silvano, não dá mais para o ganso. Não dá mais. Ele tem um problema crônico físico, ele tem outras questões aí. Eu acho que se quisesse, ele voltaria. Mas não sei, eu não arriscaria, a não ser que ele viesse como o Ricardo Oliveira veio, sabe? Na boa, pagar 50 mil por mês. E aí, se ele tiver uma meta a ser atingida, precisa ver o psicológico dele, se ele não rendesse, se ele ficasse de lado, se ele não ia virar um problema. É complicado. O Santos precisa começar a contratar jogador, analisando, inclusive, caiu o Tony ali, hein? Ficou tudo black. Se ele não tem que analisar o jogador pelo aspecto emocional também, pelo aspecto de grupo, né? Eu acho meio complicado, mas não sei. Quem tem que ser ouvido sobre isso é o técnico. O que aconteceu com o Tony aí, Felipe Rey? Sumiu? Tira a janelinha dele aí. Ah, voltou. Foi no banheiro, Tony, rapidinho. Rápido, né? O Flávio Roque Xavier diz aqui, ó. Ariel Holan fez bons trabalhos e tem boas ideias de jogo, mas é uma aposta. Pois é bem diferente dirigir times brasileiros, a paciência é outra, teve vários estrangeiros mais renomados que rodaram. Ô Flávio, o Ariel Holan tem 60 anos, e aí é um pouco responsabilidade nossa, né? A comunidade santista, digamos assim, nós da imprensa, torcedores, precisamos ter paciência. Todo mundo sabe qual é o problema do Santos. O Santos teve paciência com o Cuca, todo mundo dizia assim, ah, mas o Cuca está fazendo o trabalho que o presidente não está fazendo. Quando o time estava, quando foi eliminado da Copa do Brasil, por exemplo, fosse em outras circunstâncias, talvez ele tivesse rodado, né? Enfim, é uma questão de que a gente tenha paciência também. Que mais aqui? O João Gabriel, Santos e Corinthians, Marinho entra driblando, é travado, o jogador do Corinthians vem, pisa. No Marinho caído a transmissão, ninguém falou nada. Falou, eu ouvi na transmissão, falaram que foi um pisão sem... Foi um pisão sem querer, né? Ó, o Júlio Paixão tá dizendo aqui, ó, já pintaram de cinza. A parte de dentro dos muros do CT tá bom, melhor assim. Tomara que depois disso coloquem lá, né, os patrocinadores do Santos e coisa e tal. O Eitimizou, e por isso precisamos do sócio torcedor, ajudaria muito. Uma meta de 80 mil sócios ajudaria o clube. O TH Ganso, tá maluco? Eu jogar a base fora. Se eu mandasse essa pergunta na linha fina, aí você aceitaria Ganso de volta? Aí ia ser um negócio de louco, ó. O Isaías Correia, Ganso com Holan não participa nem de treino, muito lento. O Vinícius Gonçalves, como é que está a dívida do Santos? Atlético Nacional, Soteldo de Barcelona. Olha, Barcelona continua, né? Firme e forte. O que eu ouvi o Rueda falar é que ele vai tentar... Porque o Barcelona parece que passa por um processo eleitoral. E ele estaria já tentando conversar com os possíveis candidatos. Ele vai tentar uma saída diplomática. Porque se for bater de frente, aí complica, né? A legislação é complicada, está a favor dos times. No Atlético Nacional parece que o presidente já disse que está tudo ok, né? Está tudo ok. E o Soteldo com a Chipato precisa botar o dinheiro lá. Porque aquele negócio que foi feito anteriormente não vai ornar, né? Devolver o Soteldo, pelo amor de Deus, isso é um troço absurdo. É devolver na segunda, na terça ele está na Gávea. Na melhor das hipóteses. O seu sino aqui, o Tony ficou um pouco chateado com a história do Ariel nos comentários. Não, ficou não, nada, tá tudo bem. Fiquei não. O Tony está acostumado. Imagina. O Tony está acostumado. Putz. Nós já passamos por coisa pior, né, Tony? Virgem Maria. Pô, eu cobri Santos e Corinthians na Vila Belmiro em loco. No meio da torcida do Corinthians,
Quer dizer, é muito pior, eu posso garantir a vocês. Oh, o Júlio Paixão diz aqui, sim, a parte interna com essa cor destas placas de publicidade, predominando branco, enfim, é isso aí. Meus caros, bom, eu acho que há comum acordo, aparentemente. Ô João, quero ouvi-lo. Pelas opções que a gente tem, outro dia alguém me falou assim, não, mas o Ariel Holan é moda mesmo, o argentino é moda. Assim, o Santos não tem como trazer o Renato Gaúcho. Não tem como trazer o Rogério Ceni. Então, para trazer o Lisca, o Largue, o Dorival, eu acho que o Ariel Holan é uma ótima. O Santos vai sair ganhando, ele é melhor até que o Cuca. O que você pensa, João? Penso mesmo, Alex. O Santos tem que encontrar um treinador que tenha as características ofensivas do clube, né? O DNA ofensivo do Santos. E não pode, eu vi muita gente especular, Felipão, treinadores, Mano Menezes, treinadores que não condizem com a história do Santos dentro de campo, já que jogam defensivamente. Então, o Ariel Holan é uma aposta positiva para o Santos. Ele que foi campeão da Sul-Americana contra um Independiente em cima do Flamengo no Maracanã no ano de 2017. No ano seguinte, ele não eliminou o Santos, né? Ele jogou contra o Santos, contra o Independiente, mas o Santos foi eliminado por conta da Conmebol e da diretoria do clube, que cometeu um erro. Então é um técnico que tem um trabalho positivo por onde passou. Não dá para a gente falar do trabalho dele na Universidade Católica. Seria uma hipocrisia da minha parte falar que ele comandou bem a Universidade Católica. Ah, foi campeão, né? Mas foi campeão, né? Assista o campeonato chileno, né? Tem, se um brasileiro é ruim, imagina o campeonato chileno, né? Então, o Ariel Holan é um bom nome. Eu acredito que o Santos, que ele também tem que saber as necessidades do Santos. A diretoria tem que ter uma conversa com ele. Não pode chegar aqui e mentir a situação financeira do clube, como ocorreu com o São Paulo. Então, trabalhar com os jovens da base, o Santos tem que resolver essa dívida com o Vaspato, com o Barcelona, e enquanto isso, fazer o que pode, né? Trabalhar com o Ariel Holan, trabalhar com a base, para ver se consegue boas campanhas, como a gente conseguiu, né, chegando na final da Libertadores, e por pouco não conseguimos um título histórico. Não me lembre desse momento, João, a final de semana está chegando, não gosto de me lembrar dessas coisas. Ô Tônio, só para você ter ideia, o Davidson Garuti, que está com a gente aqui na live, mais cedo ele me marcou numa postagem no Twitter, lembrando daquele jogo que o Santos acabou sendo punido porque usou o Carlos Sanches e não podia, né? Sim. O Pérez não sabia, que acabou 3-0, mas foi 0-0, mas no oficial foi 3-0. Ele me mandou a estatística do jogo. Esse foi aquele jogo em que o torcedor criticou o Cuca também, porque aí o Santos tomou um 3-0, né? Criticou o Cuca pelo fato do Santos não ter dado um chute no gol. E aconteceu nesta nova passagem do Cuca, em alguns momentos em que o Santos participou de jogos em que ele não finalizou, né? Ou finalizou pouquíssimo. Naquele dia, o Independiente chutou 14 vezes contra o gol, o Santos nenhuma. Obviamente que se não chutou nenhuma a gol. Foram 5 chutes corretos do Independiente. A posse de bola, 65% para o Independiente, 35% para o Santos. A troca de passes, 400 e... deixa eu ver de novo, que aqui está bem pequenininho. 495 a 280. Aí teve mais escanteio, teve tudo mais. O Independiente aquele dia amassou o time do Santos nos números. Então, dá para a gente ter uma ideia da diferença de conceito que existe entre o Ariel Holan e o Cuca. E o Cuca conseguiu fazer o time do Santos ser competitivo, né? Então imagine o que esse cidadão pode fazer. Eu tenho muita fé, muita esperança que ele consiga. Se o Santos se livrar do transfer ban, e o torcedor tendo paciência, a gente está falando de médio prazo. Vamos lá, médio prazo. O que vai acontecer? Eu sei que tem uma pendência aí. O Santos precisa renovar o contrato do Carlos Sanches para que em maio ele possa voltar. Mas ele vai ter o Sanches. Mais um pouquinho para frente vai ter o Jobson. Se liberar o transfer ban, vai ter o Copete. Os caras vão falar assim, pô, mas o Copete é ruim. O Copete é melhor que o Arthur Gomes. É ou não é? O Copete não é melhor que o Arthur Gomes? O Copete faz gol. Ele pode ser ruim de bola, assim, a bola no pé dele queimar e coisa e tal, mas ele faz gol, gente. Ele ajuda lá ofensivamente, defensivamente, ele joga de lateral esquerdo se precisar, né? Enfim, e aí se trouxer um ou outro aí do interior, algum jogador barato, o Santos vai que vai, ó.
Ó, o Eloy Matias Júnior no Twitter falou que fiquei cornetando o Jean Mota e o Arthur Gomes, mas se não puder contratar, vamos ter que engolir esses caras do elenco até acabarem os contratos, é castigo. Tá vendo? Até o Copete vira boa opção, Tony, não tem jeito. Tem que tocar o negócio aqui. Torcer para que ele consiga transformar alguns... Fazer o que o Sampaoli fez com o Marinho. Vai que, né, Tony? É, o Marinho, nem o Renato Gaúcho lá no Grêmio, né, conseguiu o sucesso que o Marinho teve no Santos aí, começou com o Sampaoli. Então, eu vejo da seguinte forma, à mesa estão os nomes. E você percebe que o Olan é um bom nome. Um nome realmente que é acima de uma simples aposta. E a gente tem que pensar o seguinte, o torcedor tem que perceber que o trabalho do presidente Rueda desse ano é financeiro, né? O trabalho do presidente é, mais uma vez, como todos eles, a mesma história, ano após ano, saneamento financeiro do clube. O objetivo máximo de que o Santos tenha um bom desempenho, e esse ano teve um excelente com o vice-campeonato da Libertadores, com um equacionamento financeiro da melhor qualidade. Isso é dificílimo num clube, em qualquer um deles, notadamente no futebol brasileiro, onde as questões de dívidas campeiam aí. Então esse é o trabalho do presidente. Quanto ao treinador, acho que é um bom caminho. Acho que sem dúvida nenhuma será, e já é, se for realmente preto no branco ali assinado aqui no papel, será sem dúvida nenhuma um bom negócio inicialmente falando. E a gente vai torcer muito para que essa capacidade e competência do Roland saiam aí a favor do Santos. Mas o presidente tem uma missão dificílima. É Soteldo, é Barcelona, é vai, não vai, isso tudo... Ainda até Leverkusen agora, né? Deus me livre. Então aí vai longe. Esse do Leverkusen vai longe. Falecido, saudoso, fez aniversário aí de 9 anos, oito anos do falecimento de Vitor Moran, nessa semana agora, e o Moran que não podia ver o Leverkusen nem de perto, porque ele naquela ocasião do título de 2004, tenho que contar essa história rapidinho, em 2004 o Leverkusen deu uma declaração à Rádio Cultura de Santos dizendo que o Atlético Paranaense estava em piloto automático, né? E o Santos foi campeão brasileiro. E quando do prêmio que recebemos de melhor equipe do interior na ACESP, o Milton Neves veio ao Moran e disse, está vendo, o Atlético Paranaense vai ser difícil, vai ser duro. E o Moran falou para ele, a taça desce a serra. A taça vai descer a serra. E desceu. Né? E aí o Moran depois ligou para ele e falou, o piloto automático quebrou e o avião caiu. Então o Leverkusen agora está pedindo ressarcimento ao Santos. Aí é mais uma história, né? Essa aí. Aquele título, né? O Santos foi campeão, mas graças ao Vasco também, que venceu o Atlético Paranaense na última rodada, quem sabe a gente não pode retribuir essa ajuda do Vasco numa vitória contra o Bahia, depois de 17 anos. Seria bom, bem lembrado. Seria interessante. O Vasco só tem que ganhar do Corinthians domingo, né? Fora de casa. Se não ganhar, não adianta nada, né, Felipe Rei? Milagre de Itaquera, ele está falando aqui. Bom, por falar nisso, hoje tem Palmeiras e São Paulo, São Paulo e Palmeiras, o clássico atrasado, né? O São Paulo tem chance matemática de ser campeão ainda, né? Por incrível que pareça. Vai precisar ganhar de qualquer jeito, a missão do Palmeiras é atrapalhar o rival. A rodada hoje vai ser aqui no Gogó, tá certo? Neste sábado tem a Curitiba e Ceará, 6h30, Fortaleza e Bahia, 9 da noite. No domingo, 4 da tarde, o jogo que vale o título, Flamengo e Internacional. Aliás, esse era o jogo para passar na TV aberta, né? Mas vamos passar o Corinthians e Vasco para cá. Só o Felipe Rei vai assistir. Corinthians e Vasco. Às 4 da tarde tem Sport e Atlético Mineiro também. O jogo do Santos com o Fluminense é 6h15. Mesmo horário de Grêmio e Atlético Paranaense. Coincidência, né? Mas os jogos que importam, né? Os jogos que têm interesse mútuo. Mais tarde tem Goiás e Bragantino, 8h30. O Goiás ainda tem uma chance remota de escapar, né, do rebaixamento. O Palmeiras pega o Atlético Goianiense na segunda e o Botafogo pega o São Paulo também na segunda-feira. Lembrando que toda a última rodada do Campeonato Brasileiro será na quinta-feira da outra semana, 21h30. Aí no programa de sexta que vem a gente vai trazer tudo quentinho aqui, né? A rodada aqui aconteceu na noite, na véspera, após... vai ter rodada na quarta, vai ter na quinta e na sexta-feira a gente traz todos os detalhes aqui. Fala, Felipe Rei.
Hã? Não entendo nada que você está dizendo aí. Mímica eu não consigo entender. Tem uma pergunta sobre o Sanches no YouTube. Cadê a pergunta sobre o Sanches? Eu vou até eu achar, meu amigo. Perguntando se o Sanches vai ser operado novamente, como foi dito ontem, dando a fonte aqui no Esporte por Esporte. Sidney pergunta isso. Se vai realmente ter uma nova cirurgia no Sanches. Eu não tenho essa informação. Eu sei que ele está ainda numa recuperação muito difícil. Pode ter nova cirurgia. Agora, certeza de nova cirurgia, não sei. Assim, eu confesso que eu não tinha acompanhado esta informação, mas eu digo o seguinte. Se ele tiver que passar por uma nova cirurgia, a previsão dele era maio, né? Se tiver que passar por uma nova cirurgia, vai ser difícil. E aí precisa entender o porquê da nova cirurgia, né? Porque geralmente esse tipo de lesão você recupera tranquilamente. Houve um erro na cirurgia, houve um erro na recuperação, aí complica, hein? Tomara a Deus que não, mas enfim, vamos aguardar. Senhores, meio-dia e 29, vamos fechar esta edição do Esporte em Destaque? Diga tudo. Mostrar aí os dois Fórmula 1 novos aí? Pode ser, não? Ah, é? Ah, é, tem aí. Felipe Rey tem aí. Põe aí, Felipe. O lançamento da semana. Calma, a McLaren aí, nova. Ele tá enrolando ali, tá pedindo para esperar. Aquele título. Ah, sim, então. Vai, não sei. Conta uma piada aí. Olha lá. Qual que é essa? Olha, essa é a AlphaTauri. Essa foi hoje. AlphaTauri Honda. Bonito, hein? Piloto Tsunoda japonês e o Gasly francês. Tá aí, é a filial da Red Bull. Toda modificada. É a nova McLaren. Com Daniel Ricciardo, 31 anos, e Lando Norris, 21 anos, motor Mercedes, olha aí, tampa do motor maior e a parte traseira também muito modificada. Foi o que deu para fazer para esse ano, porque o regulamento agora é para o ano que vem, é que é o grosso do regulamento. Mas a McLaren sim é um carro que vai dar trabalho, viu? Acho que essa McLaren vai andar bem. Tenho a impressão que com o Daniel Ricciardo e o Norris e motor Mercedes, será um carro bom para 2021. Muito bem. Tony, que dia que é o Drive to Survive? Dia 19, daqui a um mês? 19 de março estreia Drive to Survive na Netflix. Daqui a exatamente um Netflix, mês. Netflix, como queira. É, daqui a exatamente um mês. Uma semana antes da estreia da Fórmula 1, dia 26, no Bahrein, primeira corrida de 2021. Muito bem, meus caros. Tenho que fechar, portanto, essa edição aqui do Esporte em Destaque. Olha, o Sidney mandou aqui. A questão que agora eu descobri, foi o que o Tony acabou de falar, foi ele que perguntou. Aliás, falando do Esporte por Esporte, a partir desta sexta-feira estarei lá todas as sextas. Agradecer aqui ao Volney Lima, ao Wagner Frederico e também ao Léo Fontes e à equipe pelo convite. Estarei lá todas as sextas-feiras. Felipe Rey, que fez um lobby pela minha pessoa lá, que está nos dois também. Então, prestigie este apresentador que vos fala, vou lá dar minhas cornetadas e as minhas cutucadas no programa de sexta-feira, tá certo? 11 da noite estarei lá ao vivo na Santa Cecília TV, como diria o nosso mentor espiritual do Esporte por Esporte, que olha por nós lá de cima, mais esporte para você, tá certo? João, um abraço, hein? Valeu pela composição da mesa virtual nesta sexta-feira. Ele que vai ganhar o prêmio, se tiver prêmio da CESP, revelação do ano na crônica esportiva da Cezan, tá certo? Prêmio Revelação 2020. Valeu, João, um abraço, até a próxima, hein? Muito obrigado, Alex, pela mais uma oportunidade. E domingo, jogo decisivo, jogo do ano, né? Como você falou, o jogo do ano seria contra o Palmeiras, mas como o Santos perdeu, Santos e Fluminense virou uma decisão para o clube para a próxima temporada. Muito bem, aí o João com a gente nesta edição do Esporte em Destaque. O Tony Vasconcelos, seu destaque final, semana que vem volta para o seu dia, né? Vem segunda-feira que estará conosco, tá certo, Tony? Então tá um abraço, certo. Bom final de semana e até a próxima, hein, Tony? Um abraço, Alex, para você também, um abraço ao João, Felipe Rey, muito obrigado a você que nos acompanhou. Amanhã, à 1 da tarde, na Santa Cecília TV, santacecíliatv.com.br e também aí nas TVs, na NET, claro, enfim, canal 513, AutoGP. Às 13 horas, programa AutoGP. Comando do Carlos Lopes, eu estou lá dando pitaco sobre a Fórmula 1 2021. Grande abraço, até mais, tchau. Valeu, Tony, eu mandei para você no WhatsApp um texto que eu acabei de receber aqui, The Coach's Voice. É um texto do próprio Ariel Holan,
falando sobre a forma como ele trabalha, a história dele no futebol e tal, que foi traduzido para o português. Então eu mandei até para o Tony para salvar, para eu poder ler depois, tá certo? Muito bem. Dito isso, meus caros, fechamos assim esta edição do Esporte em Destaque, agradecendo a todos pela audiência. Você nos acompanhou aqui pela Boc News TV, a TV do Boqueirão News, pelo Facebook, pelo YouTube. Na segunda-feira estaremos de volta às 11h30 da manhã, novamente com os trabalhos técnicos, a produção e edição do Felipe Rey, para quem sabe falar sobre Santos classificado na Libertadores, para Libertadores, Cuca dando adeus ao Peixe, time alternativo treinando esta semana e Ariel Holan assumindo na Vila Belmiro, tá certo? Muito obrigado a todos pela audiência, um grande abraço, um ótimo final de semana e até segunda-feira. Tchau, pessoal. Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc News TV.